E esses são alguns efeitos sonoros que vão deixar seu vídeo ainda mais cinematográfico. E o primeiro deles é o Wash. Ele é perfeito para dar velocidade e fluidez às transições, tipo essa cena aqui. E o segundo é o Riser. Ele cria uma tensão crescente, deixando o público ansioso pelo que vai acontecer, que nem essa cena aqui. E esses aqui são apenas alguns efeitos sonoros que podem transformar completamente o seu vídeo. Quer mais? Eu preparei um pack para vocês. Corre no link da minha bio e baixem eles.